Nossa, que delícia, olha só isso, cara. Olha pra trás. Beleza. Nossa, que delícia. Agora filma eu aqui. É isso aí, ó. Pensar que realizando o sonho de muitas pessoas. Primeira vez que faz uma chuva na arrebentar. É isso aí. Aí, fala alguma coisa aí pra tua organização, rapaz. Tá tudo molhado. A virada da morte! E aí, Valdinei? Não existe uma aventura melhor do que essa na Terra. Sobe eu vou proporcionar pra você. É isso aí. Mensagem, Reisa. Acho que não vai molhar muito. Tô tentando ajeitar. Pega, Marli. É só apertar aqui, ó, pra gravar. Não, eu já apertei ali. Já apertou, né? Você vai ver que o númerozinho começa a girar. Vira aqui. Já tá molhado aqui, não tem como. Aqui é pra aproximar, o tá molhado Tá filmando.